Salve pessoal! Tranquilo com vocês? Eu tô de boa, um bom dia a todos! Vamos lá pra mais um vídeo rapidinho! Vou gravar um pouco pra vocês do nosso dia a dia! Agora nesse momento indo pra casa descansar um pouco! Depois de uma longa noite de serviço! 12 horas e meia de trampo! Agora pra casa dar uma descansada. E vocês vão comigo. Eu estou meio hardcore. Quem pega nós? Ninguém! Quando nós quer tocar, nós toca, meu! Ó o radar! Quando nós quer tocar, nós toca! Nós é assim, nós é ruim! Quando é pra andar de boa, nós andamos de boa! Quando é pra tocar, nós toca também! Ah, moleque ruim! Pensaram o quê? Pau no gato. Tô com a viseira fechada. Ontem levei uma bichada no olho, meu. Com um bicho no meu olho. Tá até agora no meu olho. E eu não tô querendo levar outra. Então eu tô andando a maior parte do percurso com a viseira fechada. Não tá problema aí, né, meu? Mas é brabo! Peguei um ar lá de fora, né, amor? Ah, diabinha! Caralho! Olha meu retrovisor, meu! Ainda bem que ela deu certo, pelo menos, né? Já dá pra gente ver a merda que ele vai fazer. A motinha que anda! Vai na frente, seu viajeiro! Vai na frente! Frente, GG, você não passa por cima. Ah, deu agora a árvore ali, mano. Vai capotar a golzinha. Ô louco, derrubaram uma árvore ali, mano. Derrubaram um coqueiro ali, mano. Como os caras conseguiram derrubar um coqueiro ali, velho? Tá chapado.
na frente. Vamos que vamos. O bagulho é doido, mano. O trânsito é complicado. Atenção total, meu. Senão você cai. Radar. Por isso que é bom estar sempre gravando, meu. O pessoal no trânsito é embaçado, o pessoal não olha. Já nem tem no carro sem olhar. É complicado, né? Bom, vou encerrando por aqui, já estou em Suzano. Se inscreva no canal, deixe seu like. Compartilhe. O tiozinho achou que nós ia atropelar ele agora. Se inscreva no canal, deixe seu like, compartilhe. Muito importante. Tamo junto, fique com Deus. Até o próximo. Fui.